nasci na Bonaire, 10 de september 1945. E não te meste de introdução, é uma leyenda na vida. Homem com uma biografia impressionante. Agora nós vamos papo com Tomás Nico Melan. Bom menino, dá-lhe clave! Isto vai atrás, mestre de umbrelho, óptica antillana. Banda em G. Óptica antillana, conheci como óptica, o preço para o pueblo. Abri de dia luna para dia viernes, de 8 horas de manhã para 10 horas de merdia e 2 horas para 6 horas de tarde. E já sabra, está abri segunda cita. Caia Grande 21, telefone 717-8815, 795-8815. E se bobisa, com boa propaganda que dentro da clave, desconto especial para você. Simplemente campeón. Sintoniza nos TV Award Onda Cubota. Download nos app sea for the App Store of Play Store y disfruta de nos programación y transmisión en vivo completamente gratis. Haya notificación de boletín especial y queda al tanto de todo lo que te pasa. Paso coscuta de nos, conta con nos. El canal netamente boneriano. Nos TV. Você manda nos jokes, manda com sangue, não estava passando, não está chiquito. Agora você passa a buscar com o Deus para passar, não? Antes, Deus está passando a buscar, mas não. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Samen met het preparar para que dat stroom toch, maar dan moest er naar meer doen. Bonaire, a Iera Pau, turgera som 8 horas de noite, com repetição, ribadia domingo, 6 horas de tarde. Bonaire a Iera Paue, aqui na Nos TV. Como é televidente, não? Se você não tem nem baila com o docente nem dance sensation, sorte para você tune in no programa Ban Baila. Tour, tia Luna, tia Mars, tia Waves e tia Viene, nós vamos ter danças para toda a idade. Dus, sintonize na Nos TV. El canal netamente boneriano. Bom vini back de programa Papia Vida. Cada momento, ora vou começar a conhecer o mesmo meu, onde vou saber quem está. Vou distinguir este ano por quem há por estar. Vou tentar um cojo, né? Um cojo, tanto torre. Mi estaba de un bashi. Está aprieta a personas su perspectiva. Será importante la comunicación, ¿no? A mí son 8 meses, pero tipo es también que pensar, que también siente. Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart, ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nanta mina palabra pa contenos di nan vida. E barrio na una nalanta, skolku na abai, trabouku na asi y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. Di unda nos apin, pa sina sa, na unda nos me sebai. Herencia ta dunabo e llave di pasado y e porta pa futuro. Para meio de comunicado aqui, Flamengo TV quer participar. Qualquer cliente que visita a oficina de Flamengo TV, mestre-se uso de hand sanitizer e mestre-se um tapa-boca vestir para dentro da nossa oficina. Essa aqui, como proteção de abomês como cliente e nos empleados. Corda junto, nos por gana e batalha. Flamengo TV te agradece pela compreensão e te espera como por conta com boa cooperação. Share nos website que você não querer do exterior e lá também experienciar nossa programação www.nostvbonera.com. Wagnos TV, uma cubota.
Shonang, feliz noche. Bom meneer, dale clave, si manca trobe, con una historia impresionante, una historia interesante. Camino nos trobe papia, a buen noche, con una leyenda na vida. Anto, ta bomba nos immortalizar el momento aquí. Sobre ta uende, con una biografía impresionante. A nossa conversa com o Nemi, estava a ter a oportunidade de escutar tudo o que não que lá, assim, incrível. Tem uma lista larga aqui de roupas coisas que lá, assim. A boa noite, nós também papo com o Tomás Nico Melan, nasceu aqui na Bonaire. Nico, boa noite. Danke para aceitar nossa invitação. Vamos lá. Para nós, por conversa, o rato de... Tour, lo que Cuba, si Nico, contanos, conta. No, buenas noches. Sí. Y también a el oyente público, Rones Nando, buenas noches. Es un placer de estar en el programa. Pasó un mes a día, Cuba, principiar, de pensar para principiar que programa aquí. A mí me está un cabizado, tal, va. Pasó un misaco, lo que voy a hacer, todo bom. Danke, Nico. Nós está o programa aqui está para nós papia de From Scratch, que me fez começamento, Nico, como começar de música, passou a botar profilando como cantante, não? Que como começar, Nico? Conta-nos. Well, normalmente, eu nasci de uma família musical. Começa, minha tata não estava de um conjunto, Hermanos Melan. Hermanos Melan, ok. Já, yeah, então foi chiquito, me estava da Bruja de Nampia, começa. Então, eu estava assim, tiki-tiki, tchekanã, assim, tiki-tiki, dan. Então, depois, já como cresceu mais, eu estava da roupa chiquita ainda, eu estava 5 anos depois. Então, depois, como cresce, mas minha irmã está tocando guitarra, na casa, toca guitarra, então, eu digo, não, eu vou só com isso, toca guitarra, então, a minha canta. Mas nem me contava, mas cumpre guitarra, passinha, toca guitarra, mas é coisa não está bem comigo, brother. Não. Não está bem comigo. Me digo, não, velho. Guitarra não gostava. Guitarra não gostava, me digo, não, velho. Sorry. Você toca, me está canta. Ok, mas, okay. Digo, assim é vida, segue vai ter, como assim, estapa, segue vai ter. Mas assim, nem deu família, você sim, andava família, da... Sim, deu família, nessa coisa. Ah, sim. Você andava da canta, bom, toca junto. Meu primo, não, defunto amado, falou. Buis, Tomás, mamita, minha prima, mamita Tomás. Homem, cada um escreve assim, dique, música, canções que vivem de, que vem vindo um dia na casa, assim, aqui, nós assinamos, nós toca, nós canta, divertir, marcha do chimês. Ok, ok. Vai começar agora com o trio Los Gavilanes, não? Sim. Aí não vai começar onde com o Felo, na década de 60. Sim. Em realidade, eu não estava membro de um grupo, mas eu estava canta com ele. Ah, é que me ali gesta. Sim, sim, sim. Quando mais você tinha tempo? Quanto tempo você tinha? Bom, 10 pico ainda. 10 pico ainda, sim. 10 pico ainda, me tati. Ah, já. Ok. Mas outra, depois de temporada, mas vai oficialmente em banda. No me 15 anos. Bacana, mas 30 depois de Golden Stars. Sim, usa de Golden Stars. Beat Band, não? Beat Band, sim. Onde nós isso aí, antigo? É tempo, é temporada. Está uma temporada, mas já 2 meses. Nós estávamos também na temporada de guitarra plata. Sim. Onde, bom, nós tocamos Buis Tomás, está prima para nós esse tempo aí. Aham. Master. Guitarra corriente, não? Sim, guitarra corriente. Então, boy, minha irmã estava a acompanhar. Riba guitarra. Calixto também está onde com você? Calixto está riba bass. Ah, sim, ok. Está riba bass. A Reiki está, Reiki para mim, a Reiki Anguila estava a riba organizada para mim. Depois, para Pachi Stassi, também defunto. Pachi Stassi está riba organizada. Então, o cantante ainda estava, Sepp Alberto, Celso Zimmermann de Kursov, que está na Santa Bárbara, aqui no Bonneiro, então com o Ami. Sim. Com o Nico. De frente. De frente, sim. Nós três de frente, sim. Ok. Interessante para ele lançar o tempo e falando lá de tempo, e Nico, que para pobreza nós de tempo e comparar com agora aqui? E farando lá. E farando lá, coeta dry, coeta dry. Tem que tour, weekend, tem fiesta. Cena Yellow Ranch, cena, tu já domingo, Pink Ranch, Yellow Ranch, já tubaco, New Amsterdam. Que menta, tour hora tá tem coisa movie show. Não aguentar para que tu não olha só. Três bairros, tá tem roupa movie show em tempo.
Ok, depois de Nanan, você está mostrando combo, não? Não, primeiro com a seleção, depois que eu acabo com o Gavilanes, que eu canto junto com o Aquan aí, então, minha primeira banda estava a Estrela del Norte. Estrela del Norte? Sim, na Mentor aí. Que banda estava a tocar? De todo um pouco. De todo um pouco. Sim. De todo un poco, me está cantando. Estrella del Norte, después va a ir Golden Stars, sí. Entonces después va a ir Mouse Selection. Exactamente. Pero Mouse Selection ahorita es otro tipo de música, sí, ¿no? Sí, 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 sí. Más tanto, está de combo, sí, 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 sí. Combo. Sí, sí. Combo. ¿Qué está la diferencia entre combo y conjunto? Según a mí, combo está más pequeño, el conjunto está más grande. Tiene más... Conjunto con brazos. Sí, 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 sí. Ah, ya. Yeah. Ok, ok. A você não sabe quando coisa. É muito amo que é assim. Melodia 65, quando nós dissemos. É nome do mês da papel para o mês. Aia 65. Aia 65. Esse aí estava tombando, um golpe grande com nós. Quando está, já explico ainda. É tempo em nossa supla, nós estava tendo quatro trompetas. Ok. Olha, mas há dois meses. Ok. Então, estava defunto. Gatti, mas não é Gatti Supriano, Edgar Supriano, está escrevendo toda a partitura de peça para nós, manda Boneiro para ser trompetista. Né? Ah, ok. Então, okay. Manda estava tá, ele de trompete. Mas agora, passou interessante para nossa história também, tá, traz toda a banda, né? Que quando a banda da Tina Boneiro tem, bicho, né? Mas ele, o PN não sim, sabe. Passa a banda. Tempo que vai começar a conjunto com. Como que sei nan e beat band nan a seguir toga off nan donta tema na tame kai na kai si di com di como da kere segundo cada coisa tem sua temporada ya yeah, ok va com bonita essa aí tem pa kiko mas cada coisa tem na temporada cada música tem na temporada ta certo música nan só cuba daia com nota muri nunca também um comeback não sei mas na comeback ou pelo nada feedback que vai ok. Sim, sim, sim. Ok. E tempo de Galligan como estava tão digo, mas interessante, não? Sim, tu já. Chega da 70, né, mais ou menos. Sim, sim. Conta-nos de Galligan como, e não se você não começar a mover, mas... Para fora de Boneiro também? Seguro, não? Sim. Seguro, não? Então... Nós estava a tocar todo weekend. Todo weekend nós estava a tocar. Todo weekend nós estava a tocar. Pela essa aí sim está a variar, não? Então, por um tempo, eu me gosto de salsa de Ismael Rivera aqui. Sou um admirador de Ismael Rivera. Olha, eu prego, né? Bom, eu gosto de assustar. Ok, ok. Então, uma coisa, Monfe Gugaliga, como vai a fogo de Boné? Bom, nós estamos tocando roupa, Biana Corsou. Passa fogo aqui, na rua também. Conhece é um clube de... Um bonde, um clube de um bonde na Corsoi. Conhece o Macuina aqui. O Correvão, nada tem um sede, não? Ok, um clube, mas é um clube base. Não se tocou, mas é nada com o Galligan Como. Pero, o Galligan Como é a coisa mais doce que nós passa dentro, tá? Então, via, nós vamos tocar parada de carnaval na Aruba. Que man, nunca nós ainda não tocar assim aqui, não? Que man, com isso disso, nós vamos ainda acabar cheio hoje à tarde. Como né? Ok. Então, é tempo aí, maneira me tá conversar com outra Robert Chandor, Talerei Tuma, que Tuma quando diz, Bubargata, na Bupia, algo assim. Ok. Então, pelo nosso trem, nos cos criou, vai sair daí. Nosso trem não se manda. Agora, de bom com coisa sali, nós toca neto um grupo que está vizinho na folclore. Ok. Tomate, Pampuna, conhece aqui, com criouio, né? Sim. Agora, nossa dali tumba, nós vamos nos relacionar. Depois, nossa dali é simadão estilo calypso. Mira, que tudo gente a vira louco.
Okay. Tuli ini kanti kamina no tatin gay pali ini bonero tama kanti kamina. Ni lagi nanta bata. Balia no grita no cosa no. Anto el líder di grupo a sali fu era de un tomate grande sin vesti la abre tomate sali la bina truck. E dico nos mi no que tiene nada más. Te final puta cima dan. Ese final, ese mi que tiene nada más. Cuenta tú mamás. Anto ora vos llega al club. Quando cada momento um bota de conta, não cresce mais. Ah, bota quando cresce mais. Bota quando cresce mais. Agora a outra tá Eric Cristiano estava tá nosso manager. Manager, defunto, bitata. Sim, bitata. Bom lá, você sabe. Agora depois, se como eu mandei depois, não manda buscar, você não trouxe. Sim, passou na Augusta. Então, uaca, não paga nosso suma. Depois, ela bolha, na bolha, mas não tinha extra para ela trouxer, bicho, me manda pagar um ticket extra também. Então, eu olhei, nós fazemos uma petição ali para ela, bicho, ela tem aqui. Vou pôr a bolha bem back, que banda Aruba. Então, eu comecei, amado vai Holanda, fellow vai Holanda, e lá começa a plama foi outro. Então, eu olhei, e digo, ela, não nada, busca outro integrante, mas bem bom, de mesmo nome, sim. Ela, de nome, não está assim. Passou louco em nossa posição na rua, me não quebra a fama de mim conto. Ok. Então, eu pensei, nós não vai. Pero, olha, é banda para que tu também depois? Sim, depois que eu vai, é banda para que tu também, sim. Ah, ok. Na lantou tu depois também, vamos dizer, né? Quando nós se poner Music Stars. Sim, também por vista da Digalim como ela nasce. Ok. Mesmo é de Melana, que Moussel, Mouna, que nós mesmo trouxe. Então, um mês, tem que ir aqui na Boneta, um mês, se tu cruz também. Sim, botar em água. Botar em dentro aqui. Pero, também está dois tempos. Década 70. Sim. E a diferença entre a década 60 com 70? Pelo menos nós vamos para os 80, né? Tem a tropa, tem a farândola, quando nós... O que a diferença estava sobre a pasta dentro e a trajetória aí? Ah, bom, o tempo já revisado, não estava tendo mais diferença, você sabe? Ok. Que, musicalmente, fiesta, né? Tem ainda todo o tempo, né? Está tendo coisa né? Ainda. Vamos ver? Que me está tendo. Fiesta, natura, que da mês. Não há sentido diferença, pessoal. A mim, não está sentindo diferença. Pessoal, se eu canto de um banda anos 60, me canto de um banda anos 80, me está sentindo diferença. Mesmo como é assim, normal, mesmo para mim também tá mesmo, né? Ok. Me está sentindo diferença. Pronto, que me andi vamos pensar, assistência, fiesta, né? Aqui da mesmo? Não, sim, roupinha também fiesta, sabe? Ok. Pero já, mané, antes nós estávamos tinha style. Nós mesmos temos um grupo de muito amor, 7 de muito amor, nós estávamos fiesta. Se fiesta, antes suas damas estavam sentadas assim, rondas e dando flores. Não entende o que está cada pango com o queixo. Ou, né? Tu olhando assim, tu é dama na cintura da flor, e cavalheiro na pará, pieza com isso, tem que tocar 7 para 7, não? Tem que ouvir 3 piezas. Então, nós sabemos, bom, é 7 para mim, muito moeda, não se lanta, não. Se lanta, não se balha. Balha, ou não se balha com não se vai, e seguinte 7, não. Assim não se balha. Passa lá. Macha duche mesmo, macha duche. Não tem nenhum, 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 nada. Sim, ok, ok. Sim. Nico, vou estar um cantante. Me te engano, vou cantar uma pieza, não sou aqui conosco. Qual é Mike de banda, não sou aqui conosco. Não sou improvisar, de empurrar, que isso não, aqui não. Nos, não está trem, aqui não está com o de empurrar, não está improvisar. A boa, que mesmo, francamente, quando nós tocamos em trio, está com o nosso trem, via app, manda a pieza para outro, trem, llega a tocar. A ver si. Así es nuestro trem. A ver si. Bueno, vamos a empezar. Nos van a dar un pieza. Improvisamos aquí. No, improvisamos con nosotros. La cajita de tren. Nos va. Dale, digo. Cantando, quiero decirte lo que me gusta de ti. Las cosas que me enamoran y te hacen dueña de mí. Tu frente, tus cabellos y tu rítmico andar. El dulce
de tu mirar. Me gusta todo lo tuyo, todo me gusta de ti. Y ya no cabe más adoración en mí. Me basta lo que tengo para amar, mi dulce amor. Ven a mí, ven a mí, por Nasce juega com o serio, para que o também com um voz impressionante. Lá que nós vamos seguir, mas sobre com um GC, nós temos baita também com a parte comercial. Mas para mim que sei, nós queda da Happy Sounds. Sim. Happy Sound com Gabi Selena. Gabi Selena, sim. Essa aqui já nós começamos a subir década 80, Gabi. Sim, sim. Ah, Happy Sound. Então, conta-nos de temporada. Conta-nos. Bom, para mim, maneira que estava toda a temporada, estava duche. Botava também um visitante. Nós estávamos organizando a festa na Gabiche Ranch. Nós estávamos treinando, plus nós estávamos organizando a festa aí dentro também. Pelo menos a festa, todo dia estava sold out, brother. Sold out. Sim. Que man, na década 80 também. Que é tu vai, brother. Década 80 também. Ok, ok. Essa que nós temos que repassar, Xonan, quanto coisa é muito amo que é assim, você não está vendo. Não se chega a los ídolos. Sim. Essa que está um pouco mais interessante. Sim, um pouco mais interessante. Los ídolos também. Estão perto, começa assim aqui, Duchi. Los ídolos, mas eu estava conversando com ele lá também. Nós somos de um clube de Bopec. Clube de Bopec, sim. Clube de Bopec, na anterior. E aí, os ídolos, nós somos juntos, então nós decidimos lançar os ídolos. Né? Escobar, aqui, que mais? Nacho. Ok. Que mais? Nacho, Escobar. Nico Tomás, defunto Nico Tomás também, me que sabe, me está com a hora precisa, me que sabe, também foi. Mas nós temos nosso grupo, sim, também, vamos ver. Tu é banda naquela tempo para tocar peça na bailável. Já nós já vos Adrien da Caba e tempo de comeback cena, sim, não? Sim, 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 como lá como bolero. Bolero, sim, comeback. Bolero, trompeta, guaracha. Como também, é, sim. Ah, sim. Sim, foi galigan como também. Fica com isso aí. Bolero, esse sistema aí. Esse sistema. Mas é que tá é que tá a plata assim, não tem mais. Não, é só music. No, está en detalle nada más. Soul music. Porque anda colgando murallas así, como el souvenir. Pero... ¿Qué me has dicho? ¿Tú te cuentas que anda soul con el más? No, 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 no. Soul pasa, el tiempo pasa, la temporada pasa. Bueno, con nuestro papiano que dijo un temporal, que me ha notado un motivo con el stop de existir off a banda, que me ha dicho un temporal. Pues, tú costaba tan movi bon, hopi bon, tenaña, night Kiko 9/11 ah okay ¿Dónde se me avisa 9/11 no
Sí. El tiempo. Ah, 2001, ¿eh? Sí. ¿De qué nada cambia? Hay nada cosa que se cambia. Sí, ¿no? Sí. Me da una idea que no lo venden también, también es interesante. Sí, sí. Pasó, dorco, cuente aviones, dale, todo, lugar, entonces, el turista no comienza a ir para mi bonero. Entonces, sale fácil, más bien lugar aquí, entonces, pero bueno, no sabe, está tocando Habitat, Plaza Resort, Birdie Dive, Hotel Bonero, todo lugar, pero después de coger, tú cosas. ¿No? Sí, ¿no? Ok, ok. Hay nada, cosas que comienza a caer. La su impacto. Sí, la su impacto más allá, pisame el iba falándola. Ok. Na, 1987, sí. Grupo Ay Ay Ay. Junto con Emma Santiago, Emma Bui, sí, Trump, Og de Flores. ¿Qué más? Labur. Ok. Labur, me cierra. Es diferencia de música, el tiempo que de la misa. Well. La otra vez que los ídolos, los ídolos, pero me dice, ay, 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 ¿qué es la diferencia? De ay, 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 también no sabe tocar soft music, también un tiki calypso también, un tiki reggae, tiki tocos, no sabe tocar. Un variación más grande no estaba aquí, no estaba aquí, un variación más grande. Ah, que me han pero vos me estás tocando en hotel también más tanto, ¿no? Que me, para, costa, lois el music, vos me estás costan. Sushi. Hace una baile de estilo, me tiene que jazz, tú y con ahí también, ¿cómo es? ¿Cómo sorpresa? ¿Cómo sorpresa? También está, siempre es como una cobin después está nacido y es un promena. So, no se vuelve, no como sorpresa, que me hizo un Eddie Milán, que me hizo un mal. Eso no tengo tiene tampoco. Pero de con el banda no andaba de aquí, pero otro tal lado, aquí. Con cuando no son tiki. Mi no puedo contar, mi no sabe de cómo. O actor le cuesta. Sí, pero va a pasar. Ok, va a pasar. De cómo van aquí, ¿verdad? Si a mí te dio un van para mí, el van aquí va a tener con mi muri. ¿Va a comprender? Pero no, tiene. Comienza cuando me cogí disciplina. Disciplina. Disciplina es un hopi rol de un fotógrafo. No entiende. Disciplina. Disciplina es un hopi rol. ¿Cómo es disciplina? ¿Verdad? Bumpo, Bumpo tiene un tocado, comienza 8 horas, ando tocando aquí, bro, mitad de 9, 4, 6, 8, ahí. ¿Dónde ven? En por. Cada vez es un día promete igual, o el otro llega, ando y con él comienza a tener fricción de banda. Ok. Ando curo, desunión, llega un camino de banda. Desunión. Sí, sí, desunión. Sí, ¿no? Sí. Disciplina es un coma esencial. Sí, que me di, es parte más principal, estaba la disciplina que estaba la poner con el banda, ando plama, plama fue otro. Qué disciplina a mí tengo, Giovanni? Me tengo toca noche, me tengo canta noche. Me tengo muchos sueños, pero me no está drumi. Pasó para mí, está queda cabeza alante. Pasó si me drumi, me está reis. Me saco, me tengo canta. Ok, ok. Entonces, me está así esfuerzo para mí queda alante, te voy a como me presentar. Okay. ¿Vale? Pero me conoce gente. No cinco toca un día noche, después de un weekend, con una vaya otro camino, con un día bate en la cabeza, entonces noche en la vaya, ¿sabes? Ah, me culpa que va a estar con mi dato, me culpa que me voy a presentar. Es cuesta perco, de cá también, es agrupación. ¿Cómo me entiendes, mi hermano? Vos te voy a falar de un weekend. ¿Cómo me entiendes? En la vaya, ¿no? Entonces, es cuesta laugh también, de un sentido que. Bueno, no te sientes por completo, no. Tipo stage, ¿no? Pasó. Vos te sientes falta, ¿no? Vos te sientes falta. Sí, sí. Sí, vos toca más caro. Grupo junto está, es cosa, ¿no? Es grupo junto. Sí. Guau, si vos falta un día, vos te sientes falta de día, ¿no? Sí, vos te sientes falta, ¿no? Bueno, de vida también son cosas, ¿no? Tú lo contás, vos te estén arriba gente, ¿no? Vos te estén y vos te quieres que no lo cumplí. Bueno, te pensé a vos que vos te pasó. Sí, me da miedo. Si cualquier cosa pase a me sigue vaya que van a tipo ¿no? Yo estoy viendo, por sí, sí. Van con pieza más. Sí. Van con pieza más. No sé, ¿cuál es más que nada? Romero nos va a ir a parte comercial. No sé, ¿se puede dar algo más? Me dice que no son un par de minutos aquí. Aquí no, 5 minutos. Sí, no se da un pieza más aquí, pasó Nico, por aquí tengo. Awe,
Want we gaan de hobbypieza. Want dat is kappa. Bueno, dat is wat in mij nog staat. Oké. Te canto a la luz de la luna. Te canto con mis quejas de amor, tan linda como ella ninguna. ¿Quién sabe de lo triste que estoy? Te canto a la luz de la luna, te canto con mis quejas de amor, tan linda como ella ninguna. Bien sabes de lo triste que estoy, mi dulce bien, duerma mientras yo canto. Cuánto he sufrido por ti, ven, haré coger que te quiero, por eso te espero, rendido de amor. Nosso vai com um corte comercial, nosso vai com um disco, mas por favor, vem, dá-lhe clave. Isto vai atrás, amor. Mestre de um brilho. Óptica Antillana. Bandenje. Óptica Antillana. Conheci como é óptica o preço para o pueblo. Abri de dia luna para dia viernes, de 8 horas de manhã para 10 horas de merdia e 2 horas para 6 horas de tarde. E já sabra, está abri segunda cita. Caia Grande 21, telefone 717-8815, 795-8815. E se bobisa, com boa propaganda que dentro da lei clave, desconto especial para você. Simplesmente campeão! Sintonizanos TV a World Onda Cubota. Download nos app seja for the App Store of Play Store e disfrutar de nos programação e transmissão ng Bibo completamente gratis. Haya notificação de boletim ng special e queda al tanto de tudo lo que ta pasa. Paso kos kuta di nos, conta ku nos. E canal netamente boneriano. Nos TV. Temos mandando uns jokes, mano, com sangue não estava passando, não está chiquito. Eu agora eu passo a buscar com o Bruce, para passar, não. Antes, Bruce não passa a buscar muito, não. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Samen met de preparar, porque dat strong toch, maar dan moest er naar medo, né? Bonaire, a Iera Power. Turjara son 8 horas de noite, com repetição, ribadia domingo, 6 horas de tarde. Boneiro Ayera Pawe, aqui na Nos TV. Como vai televidente, Nam? Se você não tem nem baila com o docente na Dance Sensation, sorte para você tune in no programa Ban Baila. Tour, tia Luna, tia Mars, tia Whips e tia Viene, nós vamos ter danças para toda a idade. Dus, sintonize na Nos TV. E canal netamente boneriano.
Bom mini back de programa Papia Vida. Cada momento, ora vou começar a conhecer o mesmo. Meu, eu vou saber quem está. Vou distinguir este ano por quem há por estar. Eu vou tentar conjurar em torno. Anto toh, me estava a ter baixi. Tá, Pita, é uma pessoa super expectiva, né? Será importante ver como está chovendo, não? Ah, me sou 8 mil meses, pero fico aí também que. Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart, ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grandi nanta bina palabra pa contenos di nan vida. E pario na una na alanta, skolku na abay, trabouku na asi, y hopi mas. Está importante para nos dar nuestra historia, para saber que nos está, de onde nos vimos, para si nos na onde nos me sepa. Herencia de un abo es llave del pasado y es porta para el futuro. Para medio de comunicado aquí Flamengo TV quiera participar, futuro cliente que visita a oficina de Flamengo TV, mestrasse uso de hand sanitizer e me certi um tapa-boca vestir para dentro da nossa oficina. Essa aqui, como proteção de abomês como cliente e nos empleados. Corda junto, nos por gana e batalha. Flamengo TV de agradecer para a compreensão e da espera que vou por conta com boa cooperação. Share nosso website com você não querer bem exterior e lá também experienciar nossa programação. www.nostvbonera.com Wagnos TV, una cubota. Nós estamos back de Dali Clave, uma noite interessantíssima. Nós estamos papiando com Nico Melan, Tomás Nico Melan, nasci aqui na Boneiro, uma leyenda na vida, mas eu vou lá se Hopi, mas Hopi Cos, ela ajuda, Hopi ainda está, mas aí também, sobre o papel de DJ, um dia isso aqui, quanto ainda está, ela ajuda, tem assunto de canto, não? Correto? Nico? Agora se chega na parte interessante aqui, quando um desnang com assim, um dia grupo chonang com a marca Hopi de uma carreira musical também, quando é típico bonaireano. Seguro. Conta-nos. Well, com minha adrenta típico bonaireano. Estava dando um entierro. Estava dando um entierro. Então, amado, me se abai viva Holanda. Difunta madre me estaba viviendo en Holanda. Entonces, den cuando me la lanta va a foleste, ¿vale? Entonces, den cuando me el canal y ese que dime el papi conmigo. Y me dice, Nico, no, me estoy un cantante. Ante tiempo me da den ídolos, ¿no? Ah, me da den los ídolos. El tiempo, me da den ídolos ainda. Ok. ¿Va como ande? Entonces, e disse, não, mas tem um cantante, passou Amado, vai vir Holanda, Amado tá, toca e canta. Ok. Então, vou aqui, lugar de Amado, na minha bolsa do acende, olha aí. Na bolsa papai, salvar com a bass, então, ame para cantar. Então, sim, não tem da típica bonaireano. Então, prometo como vai, sim, me entende, me diz, que está querendo na mala com o Nguyen, mas como eu chamo ele com os ídolos, me digo na tenda aqui, me há uma oferta. E para mim, só o flat, na água, se for, me digo na. Me tem um uniforme com o homem, me tem duas na bolsa, meu uniforme também. Se você é qualquer outro, tenha, se possível, por mim toca, você pode usar, todo mundo tem um uniforme. Mas nós assim, da reunião, nós conversar, na mesa digo, me Nico, take it, brother. Na mesa digo, me Nico, take it. Passou lá, é banda, típico, o mês está uma banda, toca mais chave, mês. Sí, sí. Mas eu meses da toca, então, não está pagando. Vale?
Contanos temporada de Hotel Bonaire. Kiko. Diferente hotel. Sí, no se toca. No, baile, sí, también, sí, no? Sí, sí, sí. Flamingo Beach. Todo el lugar aquí no, no se toca. Todo el lugar aquí. Pero Hotel Bonaire es un temporada no se toca. Gente luna no se toca. Todo el día de Dios. Todo día. Sí. Todo el día no se toca en Hotel Bonaire. Que me el tiempo florí. Nosotros 8 integrantes. Onde? Fim de luna, assim, não vai, cada um vai 1.000 e pico florim. Sim, de tocar, é tempo. Salário? Sim, salário. Campo Negro, o sim, não? Pagou o Negro, Miguel? Ah, ok. Ah, amor. Botava da Butas Unidas também, não? Sim, sim. Meta Butas Unidas também, para. Ué, tem galera que não como nada, que melodia nem tudo, meta Butas Unidas. Sim, não? Sim, tem tudo. Uma passinha essa aí, Butas Unidas. Ué, você dor com o portal malandro, chiquito, onde me trata nada, toca, então me escuta. Então me escuta com o sonido, tá? Com. Onde? Tem bem a mim mesmo, tal como tem câmbio, tá? Onde? Passou. A base, ouvido me assim, pero. Tudo que comi assim, portal, me tem tique parecido na água. Tudo que comi assim, me quer ser bom. Sim, correto. Onde? Tudo que comi assim, me quer ser bom. Se me saco, não posso com um minuto assim. Yes, sim, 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 sim. Vou como né? Assim não me tá. Então, me tá pondo isso para tu e aí, vou me essa hora, vou dentro banda, com o tempo, vou te conhecer turbo integrante, né? Sim, correto. Vou saber que cada quem quer, não? Automático é essa torre. Depois de tempo, virou um pouco fácil, para o meu vai mais temprano que tu rende, tu via, em sua mendraga, na chega, põe em sua mendraga, na lugar, passa o ar, tu conta assim. A mim está diz, stel, buta co. Então que menino, um dia que vem, chega a low test, não tampouco, não? Não. Tá buta cada co, na lugar, chega, toca. Sim, correto. Não entra test nada. Tá chega, com isso, toca. Ok. Bom, né? Ok. Passou uma nema contada. A passinha é de bom mês? De mim mês, de mim mês, passinha. Ah. Bom, né? Ok. Então, passou, uma nema avisava, eu vou pivar com. Me tava da gosta punta também. Gusta punta, defunto Edwin Tomás, Boy Dapna, tudo lindo que me conhece. Josi Broca, tudo lindo que me conhece. Tocante cantamento, me conhece. Que botar assim, que botar assim, que botar assim, que botar assim. Então, nada explicar-me. Bom, a minha punta está para nada, se você contestar-me, se você quer, não se queda mesmo, amigo. Ok, ok. Bom, né? Pero, mas sim, eu vou pedir não, sim. Ok. Sim, eu vou pedir não. Que mais tem roupa de personagem, de bobina, que você tem roupa de grade, sim. Seguro, sim. Correto. Correto. Conta nós, você outra tem um viado também, um mulher americano a ser cabo, não? Ah, sim. Ah? Sim, esse aí estava na Flamingo Beach. Sim. Na Flamingo Beach. Nós estávamos tocando, então estava um barco turista na UAF Mará. Mará. Então, eu estava aí 12 horas. Então, nós, dentro do tocamento, nós tomamos uma pausa. E aí, quando ele entra, ele queda para escuchar, para escuchar, para escuchar, com atenção, para escuchar, para escuchar. Desde agora, nós vamos tomar um break, ele vai ser pianista, o Buitrom. Não estava com o papo com o outro, o Buitrom vai mostrar ele para mim, ele canta bem com mim, inglês, americano. Canadês. Canadês, ah, correto. Eu digo com ele, mãe, boa noite, mãe, boa noite. E digo, segundo me compreender, está a água, está pondo zonido para a banda aqui. Me digo assim. Ele disse comigo, vai ver less de sonido? Me disse, não. Ele disse, como está sendo? Me disse, via ouvido. Via ouvido, me disse, sentimento, não? Preparando um constrangimento, não? Sim, sim. Essas coisas, via ouvido. Sim, via ouvido, me disse. Ele disse comigo, ah, bom. Depois, ele disse comigo, vai mixer com o Murato. Me disse, vai combo, está usando o mixer. Me disse, vai, me saqueira. Me disse, vai mixer. Não tem um erro, né? Ok. Vai mixer, não para mixer. Ele disse, combo, está usando o mixer. Me diz, é mês aqui, a mim tem que dominar, não é mês de dominar a mim. Tá, me diz, dominar. Então, eu tenho quanto botão que quer, mas tem um comigo que me está usando. Correto. Então, o resultado está saindo bom. O resultado saindo bom, eu digo, ah, bom. Depois, eu não vou ler que está foi mês, não vai para a distância, ela quer conversar comigo, eu digo, sabe o que me está? Eu digo, quando você é bom. Eu digo, ela checa comigo. Nem seu nome me chama. Ele me tem um bassista profissional que toca bolo e barco e turista. Então, eu trabalho mais de Cuba ainda.
Me tem um estúdio grande de gravação na Canadá. Então, da shake hand comigo, eu digo, me bota bom. Nossa passa diferente porta, então, aqui não vai ter nos unidos um músico live comigo que atende. Imaginava. Imaginava, brother. Oh, bom. Isso. Bom. Remédio, vá. Boa desorolhar, bom ouído, assim, sim, bom com... Com botas telecos, assim, com... Mas dentro do caminho, se um mic me disse, tio, chega me ir, tá. Me salta, qual acaba? Correto. Pero voy a ganar botarme con el ando mira surdo de enlarne. No cuenta con cómo la hago. A mí te encantaba un par de cosas. Mi nombre es el nombre, pero dos tocadores están así. Ok. Un y nadie que me indico, mi instrumento en la zona, en la sala. Me dijo, ¿qué es bueno? Va en el mixer. Mas põe uma árvore com a nope, me diz, dale, lá que tem zona, assim, me diz, tá bom, ó? Eu disse, ah, você tá bom. Pelo menos não mexe com nada, me não atrai nada. Tá tem outro um, não, me quarta, anda sali, anda zona. Me diz, né, tem que, de como você sabe, o quarto não tem zonido, sendo que o quarto tem um instrumento acústico. Acústico, sim? Sim, acústico. É minha zona, tá? Sim, correto. Como sabe, de sonido. Eu disse, não, lá tem um tico para mim. Me disse, não, barato. A peça com isso assim aqui, uma cana vai ser que a dia, de quarta, seria com irmã na tapê. Tu ainda vira o ar. Me disse, não, ar, não senti falta, digo, quarta. Que vem a quarta, tá zona. Está zona. Como que vem a zona? Opina, não estou compreendendo, está turcos junto, está vira harmonia. Até harmonia está vira música. Correto. Não tem que ver um mais com o outro. É coisa vira discriminação. Sim. Não tem discriminação, vira. De como abo mais comigo. Bota em abo que desbalance, mas é que enviar a minha experiência com o dentro de 2 anos, com o de 3 anos, ele lá do lado perto da orelha. Olha, tanga e não tem. Sim. Ele lá do lado perto da orelha, você tem que pegar a tela mesmo, mas caminha com... Não. Nada não cambia. Nada não cambia, não. Tá. É persona a cambia. É persona a cambia. Você bota a yabo, porta é timbaleiro, e também toca mais duro... Com normal. Com normal, que estava tocando para o mês certo. Exatamente. Você era... O esa, el andar dos. Sí. O como de. La más energía. Cuenta, pasa. Verdad. Increíble. A pesar de mañana me empezaron a mí, ahora me ponen sonido, ¿no? Cuando a mí te encanta, dame. El mixer te van a poner. Llegame y ese estaba poniendo sonido, va a cantar, dime. Leo fue mixer. Me da mis que mixer más. Mis que mixer más. Me da mis que ni más. A mí, ¿por cómo no te quedas sin aquí? Entonces, ¿no? Para, fue otra fiesta con esa. Mira, de ahí con la pitura, la fiesta acaba. Sí. ¿Qué hora la fiesta acaba? Sí. Me escogí como yo contaba, dame de cuenta. Vamos, no va a ir maíta poniendo sonido para la noche. Maíta, no, hello testing, gente maíta. A noite vou querer nada te toca, na curva, low test, tu vai ver. Que tu vai? Estranho, não? Não, embora. Não, incrível. Conta-nos de Mariachi Mil Amores. Mariachi Mil Amores. Mariachi Mil Amores, sim, há em casa um tique de tentação. Mas tu é tempo na minha casa, tu é banda, né? Aham. Não? Limonada, me estava a beber álcool. Pero ora com Madalena Mariachi, passou ora, tá a mesa, sucedeu um curso. Na tava, tem um cantante, um curso passa que é cantante, com MCA, sali fora de grupo, Jones, com Bara, vim chegar de mim, lá topamos um caminho, digo, Nico, não, mas tem um cantante para Mariachi. Eu ele, ela tem 50 anos, um dia ela começa a sacar. Você é pia aqui? Sim, compra lá. Você é essa aqui? Compra lá. Você é essa aqui? Compra lá. E dia vai a clava da. Chega. Passou a mim sempre me dá demanda, não? Me dá gosto, escuta música, escuta rádio, escuta música. Também foi hora que eu vi sabe, tal música, já me sabe mais ou menos o que eu quero. Atualmente, tem letra na minha tem busca para me saber, mas me conhece, acaba assim. Ok. Bom, né? Passou a mim, tá viva que corre. Bom, né? Ok. Assim na minha. Cada me tem um. Tá. Tem uma bebida amanhã no trabalho, me sinto assim aqui.
pues si un misil empieza a darle mi cabello, me dice, cuando se piensa, pero me dice su letra, no. Dime ya, me dice, no, un amigo dice, vaya letra, no, para mí, vaya letra, no, para mí, vaya, no, para mí. Me siento, me coge pues, papel, le voy a acordar, entonces, pone un vano, me dice, ahí tiene papel, me dice, tú, piensa, tú, el letra, no, tiene libre papel. Y me dice, hombre, ¿cómo te capta con líder, señor? Ok. Así no me está. Sí, ¿no? Y hope vi a ye pasaba, me saqué coi por ye pasaba como cantante, botame cantante. Mm. Pero la pieza introducción de pieza cuinsa. Hasta mi poña e palabra, e comienzo. Sí, e comienzo. Sí, sí, esto pasaba, sí. Vamos, hasta mi para nete diga sin dap. Mane hope vi también si me olvida una canción, una letra de una canción, sino como la primera letra, eso no queda pegaría de onda sin bien. Sí. Es promedio mi tía, no más. Si no comienza un promedio, sobrata, llega. Yo digo, so, a mí, me llegué a mirar a Botoca, cantando. Vos sos, ¿cuál pausa con nada de con él? No, a mí no gusta pausa. ¿De cómo? ¿De no cómo no te cuesta pausa? Pues sabes, de cómo, es cosa que pasó, francamente, me estima, es cosa así, no tanto, ¿no? Como no quita ni un tiki tiempo por DJ. Onde me ta gusta canta mais como me ta gusta papia. Ok. Vamos, mané? Sério? Okay. Me ta cantava 8 horas três. E tiki pausa não começa outra, de cambia CD, cambia pieza, e sai não só. Ando dale, ando Então, me tem. Começa, me ta sepa. Sepa de sepa. Pico blanco, me ta sepa. Disso pra ter grande caliente. Não tem que ir pra brilho. Sim, sim, pra brilho. Não, não pra ser músico maduro, sim. Não, não, mas é coisa mesmo. Mas é. Audi Flores. Audi Flores a bisa. Aham. Mas você tinha um programa também. Bota. Chiquita, dá-lhe um chiquito aqui pra brilho. Sim, sim. Como você? Sim, então um dia me tava a apresentar. É dono de lugar, de estabelecimento. É cliente, não? A veces donde del lugar, tiene que señora, señora por tanto tocó un CD, donde ni con chance, bien siéntase con nosotros, darle un drink junto con nosotros un rato, gezellig, entonces nada, toca CD, antes de ir, siéntase con nosotros un rato. Ok. Bueno, okay. Pero fue realidad, así no me está. En la casa, si ribun ya sábado, weekend, como no tiene nada así, me está haciendo mi equipo en la casa, me está cantando, fecha toda la noche, hasta 2 horas más. Me estoy haciendo en la sala, tú no vas a dormir, porque esa música suave, ¿no? Ok. Tú no vas a dormir. Me sigue cantando de mí, oración es darle, págame cuando vaya a dormir. No acostumbrado con mi cabrón. No acostumbrado con mi cabrón. Entonces, botaba a beber, vos pensabas, botaba a beber limonada, pero sí, sí, entonces, sí. ¿Qué pasa? Entonces, tía, me dieron mariachi, pero antes, me acuerdo, un viano, nuestra sala, un trip de mariachi, fue 10 horas y mañana nos acaba 10 horas de noche. Nuestra cuinza en la calle, sosiego, viendo el gran inán, de ahí, pues, algún accidente algo que tiene de embalo, ¿no? Ajá. Entonces, no se va a caer en Guarajama. En Guarajama no se va a caer. ¿Tendría Guarajama? Tequila, ¿tendría? Brother. Tequila con él, brother. Oh, brother. Está libre y va a casa. Hoy no va a tocar. Libre y va con mi auto a casa. ¿Hay nada con mi bebé? No, fue día de la mariachi, nadie, no, dale un copo que entra en la garganta. Dale un copo que entra en la Dale un copo. Antes, es como con eso, ¿no? Okay. Ainda é igual a comissão. Ainda é igual a comissão. Até com a água, você pode ser. Se é pela dominância. Pode ler muito aqui. Dominância. E não quer abusar de mim nunca. Então é folhinho, então pouco você sube. Pouco você sube. É folhinho, então pouco você sube. Mas aqui é da boa. Pelo que o tipo, na verdade, não sabia mais shopping que o tipo venezuelano. Uma com uma, você sabe. Interessante, mas não sabe também. Bom, 50 cursos com a Lua, nada que me acerca. Não, não, porque é mais leão. Holanda, Santo Domingo, Miami, nossa base vai um parte de Deutschland, de Alemanha, passou nossa queda, o último grupo na nossa queda pega na Holten, que está pegado com crianças de Alemanha, então já na nossa com FAD vai dando uma apresentação na parte Alemanha também. Ok, ok. Que menos vai Venezuela, Colômbia, pelo menos nossa base. Não, não vai isso ali para dar, não vai isso ali para dar, pelo tempo não vai com nada, pelo não vai isso ali para dar. Pois é, meu grupo, conta aí, meu grupo de baile, trouxe? Quibracha. Quibracha, tem? Grupo Quibracha. Sim, correto. Ah, tava não, tá Quibracha, pisabra. Para quieto. Amor, é nada que não, amor. Vou participar show, não. Lá que eu não sou água aqui, pessoal.
Está impresionante, Shonan. Impresionante. Teatro Loraño, son festival boneriano, primer finalista. La gana suave aquí, hay en año 90, primer finalista, década 90, ¿no? Life began at 40s. Se da un tiki comeback, ¿no? Yo soy en 90. May, yo soy en 90, festival intergubernamental. Boneiro. Sí, Boneiro. Ganador absoluto. Sí. Que me anita Hopi Song Festival. Sí. Década 90, primer finalista, Song Festival de IMAS. Sí, IMAS. ¿Tó? ¿Vos acordás de la agrupación IMAS también, por decir? Agrupación, sí, IMAS. Con Polaga, estaba donde bomba, no, no. Que dan. También, mi tata defunto, Eddie, sí, también sí, estaba manager sí. Un tiempo. Septiembre 1990, festival. Oti, sí. Antillas, también voy a participar en allí. Sí. Yo soy menos 21, gran festival de gala Antillas. Uh-huh. Ajá. Yo soy menos 23, Jonan, ganador festival Airport. Sí. Ganador absoluto, 94. Es un sistema mezclado también intergubernamental, ¿no? Que me tour, departamento estaba también para visitar de aeropuerto, ¿sí? Pasó dos condados de gobierno, sí, pero no está en vigilancia en el aeropuerto. Aeropuerto, correcto. ¿Cómo es? Sí. Entonces. Ganador absoluto, 94, ganador Duo Fest, junto con Sasha Jansen. Sí, Sasha Jansen. Sí, Duo Fest también, ¿no? No dura más ya, ¿no? No, no dura más ya. No, pero el problema era el tiempo que... ¿Cómo me va aquí? Freelance, correcto. Freelance, no fue el Freelance, tomó lugar. Después de Freelance, que era un viaje, bien, acabó que anda bien más. Según yo, es coya acá. Es coya para qué, ¿no? Vamos, llámalo, sí. ¿Está la ducha, sí, verdad? Sí, sí, ducha. A mí también, ahí llega de participar un viaje de cora. A mí con Johnny Vleita canta de cora un viaje. De cora es ahí, sí. Yeah. No se sale de tres finalistas, algo así, no sé cómo. El tiempo, en Riva Freelance. Pero la misma idea pasa, me voy a poner por el lado americano. Mira aquí, vamos. Por el tiempo, mi no a participar más tampoco. Mi también está pidiendo por el lado, pero después me hice por el lado más tampoco, más tópico y pasó algo. Para mí, Duo Fest, aunque me dan dos personas, ¿no? Dos boss, es que me dan. Okay. No dos personas. Dos personas, tú dos cantas eso. ¿Entiendes? Tú, o sea, es un tuedo, ¿no? Que me dan de combinación de boss. Combinación, te coita para mí, está duro. Correcto. Correcto. Sí. Voy a poner dos, sí, pero de tenis. Oye, ponla así. Estoy en 95, pero me finalizo Duo Fest, junto con CEP, acá anda con CEP el tiempo ahí. Sí. 96, curso vocal. Curso vocal con Rufo Odor, que me han dicho. Da maestro Rufo Odor. De Aruba, que me han dicho. Conservatorio, ¿vale? Batuma, leas de canto también. Sí. Sí, de temporada ahí. 97, segundo finalista, Caribbean Gospel Festival, na Corsol, sí, segundo finalista, na Corsol. Estava tio, também Emma, Nico Emma, Bozan 3, Nico Emma com Xaxa, sim. Tio, nosso mãe. Aham, estou em 97, primeiro finalista, Festival Mexicano, na Millennium Inn, sim? Correcto. Sí. Año 2000, primer finalista, Song Festival Uni. Sí. 2001, primer finalista, Song Festival de Mariachi. En 2008, Song Festival ABC de Ranchera, de MBSF. Correcto. Pero, bacana, ¿verdad? Pero, tengo un menor cosa de Liberty. Después de OTI, estaba en Festival Cara Novo, también en Corsol. Cara Novo. Sí, Festival Cara Novo. Como me mucho más esta papi en la raya, esta papi en la voz y bonita, mucho más conozco el cabello con chiquito sin aquí. No, más ya conocí mi eso. Dios, ni sé, güey. Pero también me voy a participar. Según a mí, usted habla que me dice, sí, vamos a hablar de eso, güey. Entonces, participar. Entonces, estaba un año también con
un guy, no te acuerdo el nombre, pero eso fue a Arens de Aruba, que le mandó una invitación para mi Bonero aquí. Le mandó una invitación para Bonero, para Bonero bien, bien cuenta para representar Bonero. Estaba con un show, un show de gala. Sí. Un cantante en Venezuela, Santo Domingo, de todo, diferente país. No me estaba me canta junto con un hotel. Ok. Un show más grande de hotel. Prometo nos termina, prometo nos clausura. Descontanos de en termo trajetória um cos é momento de mais mais great na nossa visa. Não, tem cos mais assim, né? Algo mais peculiar, algo mais preto, isso, me acontabo de é cos que é cos mais assim de um gosto de que gaia bisame homem. Correto. Bozonio tá perfeito. Seita uno. Seita para uno. Anto bosa kiko, mita un ene, kugusa, toca pa no ene, canta pa no ene grande na. Unesa kai mimina, kokari, kai sosiego, unesa, tue lugar de mita bai. Ok. Di Antonia, tue lugar de mita toca pa na. Kobon, nanta belme bisami, mita tuma un di, misa tuma vacancia en trabajo. Mita tuma vacancia, pero pe na mita tuma un di vacancia, especial pa mi canta pa na. Ok. Ne kokari na mita bai, foi dia sol, ma inta te 5 horas de tarde. Para quieto. Un via, un cosa dale, macha duro mes, ta na kai mimina. Ajá. Un gai que me conoce, si no vaya, dime. La vida ciego, es no vaya, dime. Para cuindé, la cuindame, como no se canta. Mi mesa toca para nan de 9 horas para 10 horas. Ajá. Entonces, mientras tengo otro asprac, después, mientras tengo otro asprac, 2 horas. Abo, toca sin ir, hola, no gusta, no gusta, no gusta, no gusta. Tati un gai. Cada micro que abre vai ser genético se vai pôr nebe. Cada micro que abre vai é bolinha que pôr nebe. Tem o último menino tem baixa tem muito em água agora. Então, kika duelme com é a música estava aí um ano conhecido me. Depois como ele canta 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 e di, mas bom, um tá Nico, e nem necessita Nico. Eu lhe digo o Nico, vou corda kiko vai ir visar um dia. Então a mim monte, kiko vai ir visar. E di boca no biao isa ibu prefera per un lead mat dibu un parte dibu curpa in novo vista corretto e dico mi boca ni mi dissi mi ho me cosa dove mio passo e dico va a catami mi tin tu mi lead mat na però mi noti in vista ah ma tu cosa prefero mi ta bivo di un oscurità ando cosa chi cama dico mi nico mi da combo ta si no felice o che ando ora vai un tristezza ta rei na back sica nos well sì. Oh, brother. Onde coisa com a tocha, bom? Anto, mas ainda, onde grande nome, um homem. Ora, me trabalha, é uma me trabalha na lloramento. Sim. Grande. Pra Sammy, Nico, esta ducha, base nos dias, me vai ao teu, me trabalha. Na lloramento. Sim. Well, é coi, não, homem. Foi sentir, meu brother. Nico, me te chamava o Danke. Para estar de nosso programa, dar a clave, onde é a leyenda na vida, que tu vai ajudar, roupiando também, não sabe. E você sabe o que é, sabe? Setembro, aí passamos assim 60 anos cantando, não? Para que tu tá coisa celebrar, seguro, seguro. Bota cantando um pida, promego nós vai. Não estou lá, vamos lá. Tira também não vou correr. 90% de mim não é, não tira. Para quieto, vamos, dale, lindo. Yo sé bien que estoy afuera, pero el día que yo me muera, sé que tendrás que llorar, llorar y llorar, llorar y llorar. Dirás que no me quisiste, pero vas a estar muy triste, y así te vas a quedar. Con dinero y sin dinero, yo hago siempre lo que quiero, y mi palabra es la ley. No tengo trono ni reina, ni nadie que me comprenda. Pero sigo siendo el rey. ¿De dónde te mando Dios qué?